só pegou, tá? Você pode receber que só pegou direto também, mas aí você tem que... Aí. Tem uma coisa de tirar, né? Mas tem que ir lá e separar ou... Separar. E o SQ é você parar na cor. No local onde você vai mostrar a bandeira. Você para lá no máximo 10 minutos. Aí se você se não parar, não vou parar não. Né? Aí dá a preta, está com o nível e tira da prova. Ó, e eu tenho Flávio 10, Marcelo 18, Rodrigo 20, Fred Santana 9, Thalita 5, Fred Santana 20, Matheus 14, Hugo Meias, Giovanni 4, Júlio 8, Bruno Soares 19, Luiz Soares 16, mais um filhinho aqui, se quiser trocar de carro aí, mas aqui. Muita, não. Ok, galera.
Acelerando ele, tá bom? Vai acelerar.